Qual é a piada mais pesada que tem, Paulinho? Poxa, cara, desculpa aí, cara. Eu não queria... Desculpa por tudo aí. É, desculpa por tudo aí, cara. Perdão, viu? Desculpa aí, cara. Qual é a mais pesada que você conhece? Às vezes vem essa piada, mas... toda a tua vida, Paulinho, tu que viveu muita coisa. Vai acabar o programa agora. Conta indignado, óbvio. Não é contar a piada. Conta que essa piada existe. Você sabe que eu não posso contar, né? Ah, mas tem uma que tu pode contar. Eu não me lembro. Que é quando tu foi... Tem uma que eu queria lembrar, olha pra mim, olha pra mim. Quando tu foi médico e tu era obstetra. Exatamente. E aí, como é que funcionou? Muitos abortos. Tá, mas antes, que daí tava a família no vidro. A gente só fala, só pensa na coisa boa, né? Tava a família olhando ali e tal, como é que foi? A gente só pensa no nascimento aquele que dá certo, né? A gente esquece do que não dá, né? E eu lembro dessa situação, né? Sim. Que a gente puxou e o menino não queria vir. O molequinho não queria vir. Sim, mas era guerreiro. Guerreirinho. E ele tava pelo pé, ele tava de cabeça pra baixo. Ponta firme. Ponta firme. De confiança. Moleque ponta firme. Moleque pau ferro. E ele tava encaixado errado, né? Só com os pés. E a gente começou a puxar, e não vinha. Sabe quando você precisa tirar uma coisa que é maior que está dentro do que está fora? Sim. Quando você dá um nó no cordão da calça, isso, e aí você vai puxar e ele tranca no cordão, porque o cordão é maior que o buraco. Exato. Esse era o caso. E a gente começou a puxar, né? E aí quando puxamos com força, deu aquele barulho assim, né? Que é característico. O barulho do anzol turbulento. E aí o molequinho foi parar no vidro lá, porque era um parto transmitido. Exato. Live, né? E aí o pessoal se chocou, porque o moleque patifou no vidro, né? Foi aquele, mas uma batida forte. Bateu com força. Barulho, força G. Repete o barulho. Força G. Bateu forte no vidro, estourou e ali ficou. E o pessoal ficou, puxa vida, mas eu falei, não, pessoal, relaxa que esse aqui já não tem a salvação, já era natimorto. Natimorto. A gente sabe, né? A gente tem essa informação, quando alguém... Aliás, Paulista, lembrei de você também. Já final do This Is Us. Pô, muito triste essa história aí, né? Do Davi, né, pô? É, tu era amigão dele, né? Puxa, fiquei chateado, sabe? Trabalhou com ele, né? Exatamente. Na RBS, né? Não, em Criciúma. Ah, é mesmo? Exatamente. Lá atrás ainda. E tanto conheceu ele antes da gente. Exatamente. Só amigo do Davi há mais de 45 anos. Puta, que pariu. Exatamente. Éramos o mesmo time. Fundou o Diário Catarinense. Eu, ele, Hamilton. Rapaziada toda, pô. Hamilton Cavalo. Exatamente. Jorge Barnabé. Exatamente. Exatamente. Muito. Fiquei muito chateado. Mas não me deixaram entrar, né? Não me deixaram entrar no velório ali, pô. Sim, tava bêbado, né? Não, que o pessoal ali, eu sou persona não grata. Tem um processo meu na polícia que eu não posso chegar a 300 metros do crematório metropolitano. Ah, puta que pariu. Imagina. É no crematório geral, tu não pode chegar. Não posso chegar. Imagina. Começa a apitar o apito, começa a dar o apito. E aí o pessoal chega lá e me isola, então eu não posso chegar perto. Mas mandei pensamentos positivos. Pensei muito em vocês. Pensei muito nele também. Fiquei muito chateado. Toda sorte aí, viu? Obrigado.